Vamos a um vídeo difícil de ser gravado. Fala, galera, tudo bom? Hoje eu vou falar aqui um pouquinho da minha história profissional, que também envolve a minha história aqui nos Estados Unidos, de certa forma, mas mais a minha história profissional. E por que que eu vou falar da minha história, sendo que isso é um canal sobre intercâmbio, au pair, enfim. Quando eu comecei a criar conteúdo recentemente pro Instagram, pro YouTube, sobre os Estados Unidos, intercâmbio, enfim, eu achava que as pessoas iam me mandar mensagem porque estavam interessadas nisso, né? Porque queriam viajar e tal e pá. Eu não achei que alguém ia ficar interessado na minha história, porque, primeiro, eu sempre escutei que o que eu fiz era doideira, que eu era louca. Escutei isso de forma mais de julgamento, mas também escutei dos amigos de tipo, de uma forma mais descontraída, tipo, menina, você é doida, mas de uma forma mais carinhosa, sabe? Não querendo me ofender. Mas escutei. E eu também sempre me senti um pouco da errada, sabe? A que não conseguiu seguir o caminho tradicional que todo mundo segue e ficar feliz com isso. Ir pra uma profissão tradicional e ficar feliz com isso. Então eu fiquei assim, mano, o pessoal vai ver minha história e vai, sei lá, né? Me taxar de doida, enfim. Então pra mim, o que eu tinha a oferecer era o conhecimento sobre os Estados Unidos. E pra mim era isso que eu mandar mensagem sobre. E eu fiz um vídeo no canal da Priscila Sanchez sobre minha história de intercâmbio. E no vídeo comentei rapidamente do porquê que eu fiz aquele intercâmbio, que tinha total a ver com eu largar a minha profissão, porque eu não estava feliz. Muita gente veio me mandar mensagem falando disso, sabe? Não falando do intercâmbio em si, mas falando desse negócio, de se identificaram, porque ou estavam numa profissão que não gostavam, num curso de faculdade que não gostavam, ou estavam simplesmente querendo largar um emprego estável, não querendo largar a área, sabe? Gostavam da área, mas que estavam querendo, sei lá, dar um sacode na vida. Mas aí tem muito aquela coisa de ser julgada, porque largar um emprego pra vir pra cá ser babá por um ano, enfim. Muito dessa coisa profissional. E por isso que eu tô fazendo esse vídeo, porque se aqueles 30 segundos no vídeo da Priscila ajudou algumas pessoas a, nem que seja vir falar comigo pra gente ter uma conversa mais no privado, ou até ver que tem outras pessoas naquela situação, eu achei que trazer a minha história aqui e abrir ela um pouco mais ia, sei lá, talvez ajudar alguém, não sei, que se identifique com o que eu passei. Vamos lá. Meu nome é Verônica, eu tenho 28 anos, hoje tem 2 anos e meio que eu moro aqui nos Estados Unidos, e eu saí do Brasil largando a medicina. Eu não larguei o curso de medicina, eu larguei a profissão de médica. Eu formei em 2017, dezembro, 8 de dezembro de 2017 e 8 de janeiro de 2018, eu estava no avião vindo pra cá, pra ser au pair. Eu escondi isso de todo mundo. Eu contei pros meus pais, pra uma amiga, duas, só. Não contei pra mais ninguém, pra ninguém da família, porque eu não queria escutar. O Verônica se acabou de formar, Verônica e sua residência, Verônica! Eu não queria escutar isso, eu não queria mais um julgamento em relação à minha escolha profissional, então eu não contei pra ninguém. Porém, né, quando o pessoal viu que eu vim viajar e não voltei, eu ouvi isso depois. Menina, sua faculdade, menina, não sei o quê. Veio uma parentada falar que eu te devia, sei lá quem, o fato que eu formei e que não sei o quê. Ah, ouvi de tudo. Mas por que que eu larguei a medicina? Hoje eu tô aqui estudando, eu faço teatro. Mas teatro era algo que eu queria ter feito desde sempre. Mentira, não desde sempre. Eu cresci na dança, eu fiz balé, jazz, frevo, dança portuguesa, enfim. Então, a minha primeira inclinação era, bom, eu quero trabalhar com teatro musical. Cheguei a fazer aula de dublagem também, enfim, cresci com esses hobbies mais artísticos. Então, eu vou fazer faculdade de dança, né? Quero fazer teatro musical, eu canto e pá, acho que vai ser uma coisa legal. Só que assim, se você não cresceu com uma paixão por algo tradicional, e entenda tradicional como as famosas profissões que dão dinheiro, medicina, sei lá, enfermagem, engenharia, direito, administração, se bem que até administração tem gente que reclama de administração, né? Enfim. Não que necessariamente te deem rio de dinheiro, mas que sejam mais estáveis e mais tradicionais. Se você não cresceu com essa vocação e não falou que ia fazer isso na faculdade, você com certeza escutou, seja de amigo, de parente, de pai, mãe, papagaio, namorado, enfim. Nossa, mas você vai fazer isso? Você vai passar fome? Nossa, mas você vai fazer teatro, dança, pedagogia, sei lá, letras? Mas tem certeza? Tipo, por que você não faz?
tal outro curso, por aí vai. E eu não fui uma exceção, eu queria ir pro lado artístico e eu escutei de todo mundo, até de pessoas que eu amo, não só meus pais, mas amigos que eu falo até hoje, que eu amo, que não ia dar certo. É, hoje eu entendo a preocupação dos meus pais, toda essa questão de se manter, de ter uma vida estável, da vida adulta, que é difícil realmente. Hoje eu entendo muito mais meu pai do que na época, inclusive, desculpa, pai, hoje eu te entendo. Mas, de qualquer forma, foi o que me levou a ir para um curso que não tinha nada a ver comigo. Porque, assim, eu até entendo quem, sei lá, eu amo fazer arte. Ah, eu não vou fazer artes plásticas, vou fazer design gráfico. Mas, tipo, são cursos diferentes, mas tão ali em uma certa comunicação, sabe? É, eu queria fazer dança, teatro, e eu fui pra medicina. E, quando eu olho pro passado, eu olho assim, mano, quando que eu achei que isso ia dar certo? Mas, enfim. É, eu, na verdade, comecei com turismo, amava o curso de turismo. Fiz na Veiga, fiz um ano. Amo a Veiga de Almeida, no Rio de Janeiro, universidade maravilhosa, amo aquele lugar. É, fiz um ano de turismo lá, mas eu precisei morar com meus pais e no estado que eles estavam, mano, não dava. Não dava pra fazer turismo lá. É, nem sei se tinha, na verdade. E aí eu fui pra outro curso, né? Vamos tentar outro curso. E aí eu tinha me inscrito pra primeira opção administração e segunda opção biomedicina. E eu sabia tanto o que eu queria fazer, assim, eu tinha um motivo tão forte pra escolher uma profissão naquele momento. Que eu fui me inscrever, ai, administração é de noite, né? Ai, não vai rolar eu vir pra cá de noite. Nossa, não. Muito longe, né? Não. Mas é minha medicina mesmo que é de manhã. Eu juro que esse foi o meu diálogo interno. E é ridículo, porque você vê o quanto a pessoa não tinha noção do que tava fazendo pra escolher um curso a partir do turno, né? Enfim, fui pra minha medicina, não gostei. Não tinha vocação nenhuma para aquela bagaça. Mas se você é biomédico, você já deve ter escutado. Biomedicina? Por que não medicina? Eu tenho certeza que você escutou. Primeiro, porque o nome do curso é parecido. E segundo, que as pessoas são assim, né? As pessoas perguntam essas coisas. E eu tava naquela vibe, ah, tá, meu pai sempre quis que eu fizesse medicina, então eu vou tentar o vestibular, provavelmente eu não vou passar. E aí, não passando, eu vou, sei lá, para administração, arquitetura, não sei. Eu passei. Eu passei na Faculdade Pascoal de Rondônia e tal. Tá, consegui o FIES e tal. E é assim. Eu, naquela época, tava, ai, deve ser sinal, né? Deve ser um sinal que eu devo fazer medicina. E eu fiz o curso, fui me dando bem, não fui me identificando, mas fui indo. E aí, todo mundo falou, não, relaxa, ano que vem você se encontra, tem umas matérias mais específicas. Só que é um curso de 6 anos. E eu ouvi isso do ano que vem até o quinto ano. O problema é que no quarto eu entrei em depressão. Eu fiquei muito mal, porque eu tava vendo não só que aquilo não era o que eu queria fazer, mas que aquilo não era algo que ia me ajudar a criar a vida que eu queria ter. Porque o que eu queria? Eu queria um emprego que me pagasse as contas. E essa foi a minha mentalidade quando eu entrei em medicina. Um emprego que me pagasse as contas para eu poder mexer nas coisas que eu gosto, no teatro, enfim. E também que eu conseguisse viajar, morar fora, enfim. E a profissão da saúde, ela é muito engessada por motivos óbvios, sabe? É uma profissão cheia de regulamentação, de licenças e tal, no mundo todo. E então, você sair do Brasil com uma profissão da saúde, tem como, mas não é tão flexível como alguém do marketing ou alguém de TI, entendeu? E a parte do teatro, de mexer com outras coisas profissionalmente, você consegue ter hobbies, mas profissionalmente é um pouco complicado. A medicina, a área da saúde no geral, ela tem essa questão de realmente ser um ofício, sabe? De você realmente ser um estilo de vida, de você ter que se doar para isso. E eu não estava disposta. Não era o que eu queria para minha vida, só que eu demorei muito para perceber. No quarto ano eu entrei em depressão, que foi se agravando no quinto, que piorou no sexto, e que foi onde eu realmente pensei em fazer besteira, e foi muito difícil. Eu lembro que eu tava num. Enfim, eu tava no internato, a gente faz rodízios, né? E a gente vai de pediatria, gineco, enfim. E eu tava no de urgência, emergência cirúrgica. E, mano, eu tava muito mal naquela época. Muito mal. O fundo do poço é aqui, eu tava aqui. E é engraçado porque eu conversei com alguns colegas de turma no passado. Não sei, depois que eu vim pra cá. E a gente conversando, sei que eu comentei, ah, naquela época eu tava malzão e tal, não sei o quê. E todos falaram, nossa, sério? Você não aparentava. Mas eu, nossa, fingi muito bem, né? Porque
eu dentro eu estava um lixo. Se não fosse a minha dupla de internato, eu não teria conseguido ter a motivação ou ter dado conta, porque tinha dias que eu não conseguia ser eficiente at all. Quem tem depressão, ou quem já viu alguém com depressão, sabe como é que é. Então, o internato foi muito foda. E foi ali que eu vi que, mano, não dá. Ou eu troco, ou eu desisto da vida daqui a uns anos. Então, enfim. E daí eu comecei a ver que eu tinha largado muitos sonhos para trás. Eu acho que uma coisa que acontece com muita gente é que a vida de adulto, ela te faz esquecer um pouco do que você quer. É tanta coisa que você tem que se preocupar e dar conta e tal, que você esquece um pouco daqueles desejozinhos da adolescência, ou daqueles sonhos pequenos ou grandes que você tinha, que acabam indo para segundo plano, porque você tem que pagar a conta, você tem que se formar, você tem que fazer estágio, você tem que fazer especialização, você tem que casar, você tem que fazer muita coisa. E aí eu sentei, tá, quais são os meus sonhos? E eu lembro que eu sempre quis muito ser poliglota, algo que isso eu deixei na gaveta mesmo, mas tudo bem. Queria muito morar fora e queria muito estudar teatro. Muito, muito. Esses eram os três pra mim, na minha adolescência, que eram coisas que eu queria muito. E isso eu fiz no meu quarto ano, essa mentalização. Então eu vi que eu ainda não tava muito mal, então eu ainda tava pensando em ser médica, em trabalhar com medicina. Então eu vi que com medicina eu não vou conseguir sair do país pra sempre, morar fora e trabalhar fora. Ponto. Pelo menos essa era a minha cabeça na época, tá, gente? Não tinha nenhuma informação sobre validação de diploma. Enfim, eu tinha muito pouca informação sobre isso. Se você é médico e tá vendo esse vídeo, hoje eu tenho muito mais informação. Então, se você quiser conversar comigo, manda mensagem no Instagram. Mas na época essa era a minha mentalidade, eu não ia conseguir. Então, se eu não ia conseguir morar pra sempre, eu queria pelo menos morar por um tempo, sabe? Eu não, vou, já que eu tô meio desiludida, vou morar fora um tempo, vou realizar esse meu sonho. Às vezes eu volto com mais gás, né? Às vezes rola. E como eu sempre quis estudar teatro, eu queria de que alguma forma eu conseguisse estudar teatro e terminar esse período fora. Porque aí voltando eu conseguiria talvez ter uma carreira de atriz em paralelo, enfim. E essa era a minha mentalidade no meu quarto ano de medicina. Só que como os 2 anos seguintes foram eu descendo ladeira abaixo numa velocidade gigante, eu cheguei no final do curso com a mentalidade de que, mano, eu espero muito que meus 2 anos de intercâmbio eu sinta falta de ser médico, eu sinta falta do hospital e que eu decida voltar para trabalhar, porque ia ser muito mais fácil. Ia ser muito mais fácil para mim. E a gente tende a ir pro que é fácil. Eu fiz isso muito antes na minha vida. Eu nunca esqueço de como eu me senti na semana da formatura. A gente, pelo menos a minha turma, fez várias comemorações e eu lembro que eu fui na colação e numa aula da saudade. E eu via que tava todo mundo muito feliz, muito grato e muito. Ainda bem que esse vídeo é o último, porque se eu chorar não tem problema. Borra a maquiagem, mas tá tranquilo. Enfim. Tava todo mundo muito, muito feliz. Muito feliz que eles iam pra próxima etapa, né? Sei lá, trabalhar, residência, pós, whatever. E eu tava dando graças a Deus que tinha acabado. E foi muito foda, sabe? E se você nunca se viu numa situação em que você não gosta at all do que você está fazendo, que você não suporta aquilo que você trabalha, você talvez não entenda e me ache uma mimada ingrata. Mas se você já entrou numa faculdade que você não gosta, ou se você já esteve num trabalho que você se sentia miseravelmente mal todo dia, você talvez entenda um pouco. Enfim. Nossa, nunca achei que fosse chorar num vídeo. Enfim, como eu disse, eu vim e essa saudade de ser médica não veio. Eu senti saudade, não vou mentir, do status. Porque querendo ou não, é uma profissão que te dá algum status, né? As pessoas te olham diferente, te tratam diferente. E eu senti falta disso, não vou mentir. Mas quando eu lembrava, ou quando eu sentia, hoje tenho isso. Se eu sentir algum cheiro que me lembra de centro cirúrgico, agora nessa época do Covid, eu tenho que colocar máscara, eu tive um surto de pânico no supermercado, porque eu lembrei de como eu me sentia no centro cirúrgico. Qualquer coisa que me lembre o hospital, eu surto. Eu tenho crise de ansiedade e é uma merda. A saudade não veio,
E quando a saudade não veio, foi aquele momento de tipo, é, não dá. Então, foi aí que começou a vir os planos de a minha intenção de ficar aqui como estudante, ou de ir para Portugal como estudante, porque lá é um pouco mais barato para estudar, ou até de, sei lá, algum outro país, ou então até de voltar pro Brasil, para casa dos meus pais, né? Eu tenho certeza que eles abririam a porta para mim, né, papai? E voltar a estudar outra coisa. Mas enfim, acabou que eu conheci um americano, a gente namorou, casou, enfim, isso foi outro rolê. Mas hoje eu estou aqui, eu estudo teatro e eu trabalho numa coffee house, que eu não vou falar o nome por motivos óbvios. Coffee house é local que vende café. Então eu não tô aqui pra falar que eu larguei medicina e eu já, há 2 anos atrás, eu já tô super bem resolvida ganhando milhões de dinheiro. Não tô. Surto de vez em quando profissionalmente, quando eu vejo que eu queria ganhar mais, surto. Mas é parte da vida, a gente vai surtar de qualquer forma, porque vai ter sempre algo na nossa vida que não vai estar 100%. Mas hoje eu sou muito, muito, infinitamente mais feliz estudando teatro e trabalhando onde eu trabalho, que não é um emprego de luxo, at all, do que eu era naquele hospital. Eu fiz um plantão quando eu formei e foram as piores 12 horas da minha vida. Eu nunca surtei tanto, tantas vezes num curto espaço de tempo. E de vez em quando eu até penso em, sei lá, fazer um curso curto pra trabalhar em outra coisa dentro de um hospital. Mas ano passado eu fiquei doente. Então, e estar em um hospital é algo que eu já não quero mais por esse motivo também. Mas mesmo quando eu ia pra fazer o tratamento, algumas coisas no hospital me lembravam a época de internato. E essas coisas são gatilhos pra mim. Então, mesmo em outra posição, trabalhar no hospital ia acabar muito com a minha saúde mental. Foi essa a minha história de como eu larguei a vida de médica para primeiro ser babá aqui nos Estados Unidos, que também foi um ano, apesar das dificuldades em relação à minha saúde mental e tal, era um trabalho muito mais tranquilo, que me dava muito mais paz de mente do que estar no hospital. E eu sei que para algumas pessoas isso possa parecer absurdo, algumas pessoas talvez não entendam, porque às vezes queriam ser médicas, ou às vezes são médicas, às vezes até formaram comigo, e esse momento que eu devo estar caindo no conceito de vários colegas de profissão, né? Porque eu não exerço mais, eu mal me considero como colega de profissão de meus amigos médicos. Mas eu costumo falar hoje que medicina não é para todo mundo, mas não nessa questão elitista, ou então que só pode alguém da classe e tal. Não. Eu acho que medicina não é para todo mundo, como direito não é para todo mundo, como pedagogia não é para todo mundo, como letras não é para todo mundo. Nada, nenhuma profissão vai ser para todo mundo, porque ninguém é igual, sabe? E não dá. Eu brinco que não dá para pegar alguém das artes e enfiar num jaleco. Não encaixa. Mas é uma brincadeira que tem um fundo de verdade, sabe? Você buscar uma profissão que dê uma estabilidade na sua vida, que te traga um emprego estável, coisa que eu também estou fazendo, é porque aqui o sistema de ensino, ele permite que você estude muita coisa e pegue várias certificações nos 4 anos, né? Então eu tô estudando teatro, tô, mas eu também estou estudando marketing. Então, assim, eu não sou louca de achar que com diploma de teatro eu vou ser milionária. Não! E eu entendo que as pessoas têm que correr atrás de uma estabilidade de vida. O problema é que na época de vestibulares, etc., a gente acha barra. A escola ajuda você a achar, enfim. Enfim, a sociedade, né? A minha intenção aqui não é botar culpa em ninguém, óbvio que não. Vou falar que o seu tio, o advogado, foi culpado, que você foi pro direito. Não! É claro que não. A gente escolhe o que na época a gente acha que vai ser bom, e da mesma forma as pessoas dão conselhos pra gente baseado no que eles sabem, do que eles acham que vai ser bom pra você. Enfim, não quero dar. Não acho que seja culpa de ninguém. Mas a gente acaba sim sendo condicionado de certa forma a buscar algo seguro, ou então a buscar uma profissão que dê dinheiro, sendo ela alinhada ou não ao que você sabe, pode, quer fazer. Sabe? Foi aquela coisa que eu mencionei do design gráfico. Às vezes você queria fazer artes plásticas, mas você tem um pouco de medo de não conseguir um emprego com esse diploma. Daí você vai para uma outra coisa artística ou que te permita estar perto disso, e aí você escolhe um design gráfico, uma arquitetura,
arquitetura, enfim, não sei nem se é o caso, não sou dessas profissões, mas eu espero que vocês estejam entendendo a, vocês estejam entendendo a minha linha de pensamento. Sei lá, eu não sei como terminar esse vídeo. Mas se você tá na mesma situação que eu acho que isso é uma forma boa de terminar, dando um conselho que você não pediu. É, se você tá na mesma situação que eu, reavalie sua vida. Não tô falando pra você hoje largar tudo, sabe, quebrar o pau com, sei lá, sua família, não tô falando isso. Mas tô falando pra você parar e pensar na sua vida. Se você vai desistir do curso, da profissão, isso é contigo. É, mas reavalie a sua vida e relembre os seus sonhos, porque a vida passa muito rápido. E a única pessoa que realmente vai viver com as consequências do que você escolhe é você. Por mais que as outras pessoas às vezes se sintam mal, ai tadinha e tal, quem vai viver o dia a dia é você. E eu até esses últimos dias estava pensando no... essa coisa de arrependimento, né? Porque eu já fiz muita doideira. É, que eu obviamente não vou falar aqui. Mas eu nunca me arrependi. Eu olho assim pra trás. Ah, é, talvez eu teria feito diferente. Ah, é, talvez esse fato aqui eu teria deixado passar. Mas eu não tenho arrependimento, sabe? Mas eu tenho um arrependimento de coisas que eu não fiz. Que não foram tantas coisas assim, mas foram coisas importantes. Avalie a sua vida, reveja os seus sonhos, as suas metas de vida, que te mantém vivo. Porque no final das contas, é clichê, mas a gente leva da vida a vida que a gente leva. E a sua realidade pode mudar do nada. Eu tive isso ano passado, fiquei doente. E foi um ano que eu não esperava ter os meus 27 anos. E acontece, sabe? E te mostra que tu não sabe o dia de amanhã. Se você se vê numa situação parecida com a que eu estava, se você está com depressão ou acha que está, psicólogo, psiquiatra, sem tabus aqui, procure ajuda. Se você me conhece, não sabia desse rolê todo na época da faculdade, eu tô bem, tá? Tá tranquilo. Mas é isso. Se você quiser me chamar no Instagram pra conversar, sinta-se à vontade. Meus links estão todos aqui embaixo. Se inscreve no canal, porque esse vídeo foi meio deprê, mas os outros geralmente são informativos, tá? Sobre os Estados Unidos, intercâmbio e tal, então... Enfim, acho que vale a pena. E, é isso, gente. Segue seus sonhos, viva a sua vida, porque a vida é sua, tá? Um beijo e até o próximo vídeo. Tchau.